das noivas aqui no programa e tem que dar aquela passadinha, gente. A Loja Conceito fica aqui na 24 de outubro, esquina com a Quintino Bocaiúva, e a Rainha das Noivas tem tudo para deixar o nosso inverno mais quentinho. Desde o hobby, o chinelinho, as cobertas maravilhosas, enfim, a Rainha tem tudo para vestir a nossa casa e para nos dar mais conforto. E hoje eu vou mostrar para vocês os lençóis térmicos que chegaram na Rainha. Todos de algodão, com 3 anos de garantia. Sabem o que é isso? 3 anos de garantia. Tem todos os tamanhos, controle remoto. Ele é perfeito, gente. Os lençóis térmicos são uma delícia, né? Para deixar a cama convidativa, quentinha, quando chega aquele frio mesmo. E claro que para complementar, tem essas peças aqui, ó, que são puro aconchego, de tão macias que são, para a gente poder dormir. A Rainha das Noivas também tem aquele hobby mãe e filha, ou hobby para o homem, para a mulher, para a criança, enfim, tudo aquilo que vai nos dar mais conforto quando nós estivermos em casa. Nós esperamos você aqui, na Loja Conceito da Rainha das Noivas. Mais de 70 anos de mercado não é para qualquer um, né?